Então, Kelly, que é o vídeo que eu te falei que ia fazer, fazendo as esfirras, né? Que o tanto de água... Eita, mosca. É que eu tenho esse trem aqui de medir, ele é 200 ml, mas tu pode medir naquele copo que eu te falei. Desses assim, ó. Tá vendo? De extrato de tomate, que é praticamente a mesma coisa, quer ver? É, ele bem cheinho, tá vendo? Bem cheinho. Aqui eu vou dar uma mornadinha. Dar uma mornadinha na água, viu? Tem que deixar, não é quente não, é morno. Pera aí. Tem que ficar pondo o dedo pra ver se tá morno. Tem que pôr o dedo pra ver se tá morno, viu? Aí aqui eu vou colocar, deixa eu ver, 2 colheres de açúcar aqui na água morna. Deixa eu ver se já mornou. Tá pegando, já mornou já. Não pode deixar quente demais, é só morno, viu? Duas colheres assim, ó. É açúcar, tá? Ó. 2 colheres de açúcar. E desse tanto de sal, ó. Tá vendo? Aí mistura. Eu vou medir o óleo nesse copinho. Ele é de 100 ml. Cheinho. 100 ml de óleo. Agora eu vou pôr esse aqui, ó, fermento biológico pra pão, tá vendo? É só um. Aí é só misturar bem assim. Mistura bem. Agora eu vou botar o trigo. Vou medir aqui nesse copo, olha. Bem cheio, tá vendo? 2, 3, 4. 4 copos, tá vendo? De trigo. Agora eu vou misturar, né? Isso aqui no trigo. Aí é só mexer. Mexe primeiro com a colher, depois tem que se enfiar a mão, tá? Primeiro com a colher pra poder fazer os ingredientes assim. Agora eu vou enfiar a mão. Enfiar a mão e sovar a massa, tá vendo? Nós estamos reunidos, a casa está preparada. Vendo como ela tá ficando, ó? Ela é boinha de trabalhar demais, ela desgrudou da mão, tá vendo? Botar mais um tiquinho de trigo, tá vendo?
a mesa aqui tá limpa, viu? E é assim que se prepara a massa daquele salgado lá, viu? Que eu queria aprender. Vou fazer assim. Eu vou dividir ela em dois pedaços, que é pra fazer a quantidade que eu faço. Agora eu vou cortar bem no meio, tá vendo? Cortei no meio, 2 pedaços iguais. Aí eu vou usar primeiro esse aqui. Vou pegar, como eu não tenho rolo, eu uso copo. Vou comprar um rolo pra mim, sabe?